O Espírito Santo é aquele que convence do pecado, do juízo e da justiça. Aleluia. Você pode clamar comigo? Vamos? Espírito Santo, ore por mim. Leve pra Deus tudo aquilo que eu preciso. Fala com Ele, Espírito Santo. Use as palavras que eu necessito usar, mas não consigo. Deus, me ajude nas minhas fraquezas. Não sei como devo pedir. Espírito Santo, vem, vem interceder por mim. Vem, Senhor, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Ti. Espírito Santo, vem orar por mim. Estou clamando. Estou clamando. Só Deus sabe a dor. Meu coração, mas o meu clamor está. Nessa introdução, eu quero que você que quer aceitar Jesus levante a sua mão agora. Você quer entregar a sua vida a Jesus nessa hora? Levante a sua mão. O Espírito Santo agora te envolve, te salva. Isso, Jesus te salva agora. Você que está clamando e pedindo por uma transformação, levante a sua mão e com esse sinal, nós vamos entender que você está aceitando a Jesus. Isso, faça assim com a sua mão. Seja abençoado em nome de Jesus. Aleluia. Todas as coisas cooperam para o bem. Espírito Santo, vem orar. Erga as mãos e cante. Subiu.